É agora, guys. Ui. O X1 Ui. do mundo. Ó, eu vou ditar as regras, tá? X1 do século. Pode picar o que vocês quiserem, tá? Não vale skill. É só trocação de tiro honesta. Eu quero ver quem tem mais mira, tá bom? Vai a 5. Quem acertar, quem pegar 5 kills primeiro, vence. Eu vou ativar os cheats. Não vale usar no clip. Não vale usar invulnerável. Primeiro round é xerife. Xerife. Colete 2, podem comprar colete. 1, 2, 3, tá valendo. Ih, tomou a DAD, a DAD, a, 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 nem clicou o um A0MW. Agora é de Guardian. Guardian, colete 2, os dois. Agora na tela do Danny Jones. Gostei da confiança, mas acho melhor a gente pegar a Spike. É, é louco, velho. Eu, tô, eu sou pai aqui, é muito <laughs> MC X1, velho. 3, 2, 1. Tá valendo! 2x0! Oh. Agora oh é. Agora é Vandal <laughs> ou Phantom, assim, pode escolher. Fiquem à vontade. colete, não se esqueça. Rapaz, ih, ih. É essa C? Não. Vocês queriam que fosse aonde? O X1? Tem algum lugar melhor? Long C é bom, pô. Cheguei pra ficar! Cheguei pra ficar. X1 normal, porra, não. O mapa todo. 3, 2, 1. Tá valendo. Caçada acabou. Aí, ó. Mandou dar um bagulho diferente. Nem clicou, hein, Muzeira? Eles devem estar exaustos. Oh, fala pro Qual que é a arma agora? Dire... Oh, Muzeira, você tá escutando, né? Ele tá escutando. Vem aqui! Vem então. aqui! Ele tá. Você tá escutando ele, amizade? Não, ele tá falando pra você Vem aqui. escutar é sempre, é, sempre do fundo do bomb, da direita, de trás ah, da caixa tá. do bomb. Qual, é, qual é a arma? Tá, ah, é a arma e é de novo. Ai merda! Ficar atrás do bomb? É, ele falou pra você sempre vir da direita. Três. Dois. Um. É, desse lado, desse ângulo aí. Eles fizeram de tudo. Tá azedando, hein? Tá azedana, hein? Tá azedando, hein? Ora, agora eu vou ah, diferenciar. Isso me de uma vez que eu... Agora eu oh, quero o oh, oh, oh. X1 de operator. Verdade, deixa para lá. O que é isso? Sério? Sério, de operator. Quero ver quem tem a Mirona. Ele é zoado. Ah, zoado é a sua primeira mensagem agora no meu chat CS. É ver. 3, 2, 1. Tá valendo. Caralho, filho da puta. <laughs> Tomou um pulante do Danny Jones. Tá Cara, ele azedando. Tá ele tá roubando. Tá azedando. Mano, o meu chat tá, quem tá no bom tem vantagem, quem tá no bom tem vantagem. Olha o Danny Jones aí, amassando. Mano, mesmo, tá? agora é um x1 diferente, tá? Quero ver se vocês têm ela, a Odin. Nossa. Vocês <laughs> estão com bala infinita, é sacanagem, mas manda bala, foda-se. 3, 2, 1, tá valendo. Ah, ele tem vantagem, né? Mano, vantagem, né? é, ah, tem vantagem, né? Mano, muita vantagem. Ah, você tem vantagem, né, Pixel? O Danny também, também ficou muito longe, de strafando. Guys, 3x3, 3, tá, tá, tá terminando. Quem fizer 5 primeiro ganha. Agora nós vamos para uh, Ghost, pistolinha, pistolinha. H0, virou uma SP. Pior que o Dwayne era honesto, né, mano? Tem muita vantagem aqui. Ah, não sei se é muito. Ah, não é tanto, também. Então, 3, 2, 1, valendo. Ah. Economo. Ai, ah, rolou a finadeira. Danny Jones está a um ponto de vencer. Escolha, e jogaram o herói, que herói que no botar, lixo, mano. Às vezes eu nem morri, só tô cochilando. Qual que é a arma agora? Como pode ser o último round, nós vamos com ela. A melhor arma do jogo: X1 de Stinger. Caralho! Aí eu quero ver quem manja de valorante. É agora! 3, 2, 1, valendo. Oh. <laughs> o Danny Jones coisa deu coisa. aula, é campeão do mundo! Beleza, Ele vai vale entrar a gritando a no a Discord, a a se, ver, se vai prepara. Ele vai entrar. O falecão é que eu vou o mundo. Ele é o melhor <laughs> que tem! Eu choco o morro mesmo. Mano. Aura negativa, toma. Eu tô nove meses sem ver minha mulher, mano. Eu tô nove meses sem minha mulher. valeu guys obrigado pelo x1 foi um grande treinamento foi uma honra foi uma honra adoro essa parte eu joguei dois rounds sem colete eu nem vi